noite. Está começando mais um programa Coaching com a gente. E hoje a gente continua abordando uma sequência do programa da semana passada, que é espiritualidade, o tema. Eu quero começar, claro, agradecendo a você que está aí do outro lado, a tua audiência, por estar aqui conosco. Agradecer os meus amigos apresentadores aqui, Fabíola e Robson. Agradecendo a Deus, já que o tema é tão importante, né? Por estarmos aqui presentes e podermos ser canal, instrumento aí de direcionamento para a tua vida. Vou começar com uma palavra de um livro de sabedoria que eu gosto muito, que é o Vigiai e Orai. E depois eu vou falar sobre livros de sabedoria e a importância deles. Homens e espíritos. Homens e espíritos estão interligados. A morte nada mais é do que a vida fora do corpo. A matéria não constitui obstáculos para o relacionamento dos espíritos. Os que desapareceram do cenário físico estão vivendo noutra dimensão. O túmulo não é um obstáculo definitivo para a afeição entre os seres. A morte é um fenômeno material inacessível ao espírito. Quer no corpo ou fora dele, os espíritos se contactam. O pensamento é uma onda que se propaga para além do espaço e do tempo. O amor não conhece fronteiras. Não creia que os mortos estejam mortos. Então, por que falando desse tema hoje? Porque tem a ver com espiritualidade. Eu acredito, como eu disse no programa anterior, que somos uma experiência espiritual, né, numa matéria física aqui na Terra. E agora eu quero que, né, passar a bola aqui para os meus amigos, se eles derem boa noite para vocês, para a gente poder tocar e conduzir esse programa aí com total excelência. Não é, Robson, Fabíola? Olá, boa noite. É um imenso prazer estar aqui novamente na TV Cinec, apresentando o programa Coaching com a gente. Cada dia mais crescendo a audiência do nosso programa, cada dia mais pessoas interagindo conosco, falando que o tema está interessante, por isso que a gente resolveu dar continuidade no tema espiritualidade, que é um tema aí que muitas pessoas às vezes não se atentam a estar fortalecendo esse pilar que é tão importante em nossas vidas, e a gente resolveu abordar isso para que as pessoas acordem para esse tema. Veja a real necessidade de trabalhar esse pilar, né, Fabiola? Exatamente. Boa noite. É uma honra, queremos agradecer vocês aí que estão participando conosco. Obrigada, TV Cinec. Obrigada, Mária, por fazer a abertura, Robson. E essa noite, nós temos, assim, realmente muito a passar para vocês. Inclusive, nós estamos aqui com o Robson, com uma experiência linda que ele viveu agora, esse final de semana. E dentro do nosso tema tem tudo a ver. Inclusive, esse momento, eu estava até pensando, enquanto a Mari fazia a abertura, o Robson, aqui, né? Somos três pessoas com o mesmo objetivo, realmente assim, acreditando numa força maior, mas com pensamentos diferentes também, com espiritualidades aqui. E é por isso que eu tenho certeza que vai ser emocionante essa noite. Eu acredito que nós vamos agregar muito na vida de vocês. Não é isso, Mari? Essa é a intenção, Fabiola. Essa é a intenção do programa, sempre levar conteúdo de qualidade, conteúdo de excelência. A espiritualidade é um pilar muito forte que a gente desenvolve dentro do coaching. E por isso que a gente resolveu abordar. Trazer novamente e ampliar as possibilidades de trabalhar, porque a gente pode falar sobre crenças, sobre pensamentos, como isso enriquece, fortalece o nosso pilar espiritual, quais as atitudes que a gente tem que ter no nosso cotidiano para que estejamos ao máximo em contato com o nosso ser espiritual, né? Somos todos um como seres humanos, porém, somos fragmentados em sentimentos, em pensamentos. E o pilar espiritual é um pilar que não deve ser deixado de lado. O Robson, eu queria que ele compartilhasse conosco a experiência dele desse final de semana, porque tem muito a... Desse final de semana não, né? Tem uns 15 dias. Foi esse final de semana realmente que passou. O programa passado a gente começou a falar da espiritualidade, né? E coincidiu que no final de semana, no domingo, eu aceitei Jesus, né? Me mergulhei nas águas, passei pelo batismo. E foi uma decisão que eu tomei por conta justamente do processo de coaching.
que foi no mês de abril do ano passado que eu comecei a interagir com o coach, a entender, a trabalhar os pilares e vi uma necessidade, que era um pilar que eu tinha necessidade realmente de estar trabalhando, de melhorar esse pilar. E através disso eu tomei grandes decisões nesse pilar, que foi voltar a frequentar uma igreja, a estar com a minha família dentro da igreja. Hoje eu e a minha esposa e minha filha, a gente já tem um tempo que a gente começou a ir na igreja, e dentro disso veio a necessidade de estar batizando, estar conhecendo mais de Cristo, mais de Jesus. E eu voltei a ler a Bíblia, aumentei a minha espiritualidade aqui, que nem a Mari e a Fabíola falou. Nós estamos todos num projeto só, mas aqui cada um tem a sua área de atuação dentro da espiritualidade. Cada um acredita de uma maneira, mas todos servem a um Deus só. Não é porque que eu vou em uma religião, elas vão em outra, não quer dizer que a gente possa conviver bem junto. Porque eu acho que, no contexto geral, é para que as pessoas vivam bem, para que as pessoas se deem bem, compartilhem um com o outro. Jesus disse para amar um, amar ao próximo, amar como a si mesmo. Então, essa experiência que eu vivi no fim de semana, que foi o batismo, com mais 11 pessoas que decidiram também mergulhar nas águas, aceitar Jesus, foi uma experiência assim incrível. Eu sempre tive uma certeza que eu ia trabalhar para Jesus, ia estar levando a mensagem dele, uma mensagem de amor, de paz. E dentro do coach eu encontrei essa possibilidade. Foi onde eu me acordei para trabalhar esse pilar. E está sendo tão bom para mim estar vivendo esses momentos. Tipo, tenho mais harmonia com a minha família, com a minha esposa, com a minha filha. E isso enriquece. Tipo, as pessoas que convivem comigo hoje vê a diferença do Robson antes de estar mais espiritualizado e como está hoje. Sou mais tranquilo, tenho mais paciência. Isso, quando eu obtive tive a clareza e a necessidade de trabalhar o pilar espiritual. Então, acho que é por isso que o coach integral sistêmico já começa trabalhando justamente com o pilar espiritual. Que a partir do momento que você tem um alinhamento direto com a sua crença, com o seu Deus, você melhorou esse pilar, todos os outros começam a melhorar consecutivamente. Então, aí já melhorou família, melhorou com o filho, financeiro, social, tudo melhora. Então, eu acho que foi uma grande decisão que eu tomei esse final de semana. Foi assim, é uma experiência incrível. Acho que cada um tem a sua religião. Acho que a religião não é o caso, que a gente quer pautar aqui é a espiritualidade. Então, dentro disso, dentro do que você acredita, você tem que estar buscando mais uma leitura, conhecer mais sobre aquilo que você acredita. Então, realmente exercitar a sua crença dentro daquilo que você acredita como espiritualidade. Então, o que eu tenho a dizer é que foi uma experiência incrível. E chamar a atenção para vocês, para olhar para esse pilar, que é uma coisa tão importante para nossas vidas. Porque a partir dele, todos os outros pilares começam a se encaixar, fazer sentido. Tudo começa a roda da vida começa a rodar melhor. Não é isso, meninas? Não é à toa que é o primeiro pilar, né? Exatamente. Eu gostaria até de ressaltar, eu também, essa semana, tive uma experiência fantástica. Estive no cinema, não fazendo mexendo da situação, mas assistindo A Cabana. Acredito que muitos tenham lido já esse livro, né? Depois até recomendamos. Mas eu quero até complementar o que o Robson falou, por quê? A espiritualidade, muitas vezes, as pessoas elas acabam confundindo, entendendo que é uma coisa taxada, é uma coisa toda certinha, né? E na realidade, não existe o certo ou o errado, né? Nesse filme, inclusive, ele fala
da particularidade que você tem com a tua crença, com a tua visão espiritual, né? O quanto é importante você ter intimidade, que eu acho que é bem isso que o Robson colocou também, né? Uma vez que ele fez a imersão, que ele acreditou, o quanto que ele está impactando a vida dele. E isso, ele é gratificante demais, quando você consegue ter uma intimidade, como conversar com a Mari, como conversar com o Robson, como conversar com os nossos amigos. É assim que nós temos que entender a nossa crença, aquilo que realmente é importante para nós. O que você acha, Mari? No pilar espiritual, no meu pilar, eu vim de uma caminhada desde os meus 14 anos de idade, né? Uhum. Então, tem uma riqueza de conteúdo minha, porque eu sempre fui uma eterna buscadora. Eu sempre busquei me encontrar. E eu tinha plena convicção que, para me encontrar, eu precisava encontrar uma resposta maior. O sentido do porquê estar aqui. E para encontrar essa resposta do sentido do porquê estar aqui, eu tinha que ir para o lado espiritual. Então, a minha família, ela não tem um pilar espiritual com base, né, em religião. Eles sempre acreditaram que a gente tinha que seguir o catolicismo, ir na missa, né, ter aquela vivência, mas não era algo assim que eles faziam, né? Eles falavam, mas não faziam. E eu fui, né, fui buscar, fui católica, católica da Igreja Apostólica Romana, depois eu comecei aí na Carismática, que é uma igreja mais aberta, né, dentro do catolicismo, com mais louvores, com uma conexão maior espiritual. Mas não saciava as minhas respostas. Fiz o catequismo, fiz todo aquele trâmite que você faz dentro da Igreja Católica, né? Mas não saciava as minha busca interna. E aí fui para a religião da Mesa Branca, né, que é a kardecista. Comecei a frequentar o kardecismo e algumas respostas ali foram sanadas, mas também não foi o suficiente. Então, eu fui para uma linhagem, eu frequentei a Umbanda, a evangélica, fui da Igreja Universal do Reino de Deus, participei uns 6 meses, fui batizada dentro da Igreja Universal, sendo que, então, eu tenho uma vivência. Ah, Mari, mas não é não ter uma definição? Não. É verdadeiramente entender que todos somos um. Quando eu falo todos somos um, eu tenho propriedade e experiência, bagagem, conteúdo para dizer que todos somos um. E eu não fui só para uma entrega de curiosidade. Não, porque em todas essas religiões, né, porque religião quer dizer religare. O que é o religare, né? Do latim religare, é você se conectar com aquilo que é acima, né, que é o todo. Eu não fui só pincelar, eu me aprofundei, eu quis saber da história, do porquê, e comecei a entender vários conceitos. Tive o privilégio de ser convidada para participar de um grupo maçônico, então participei também, frequentei a maçonaria. Hoje sou comitê da Arte Mahikari, que é um dojo espiritual, e sou instrutora de yoga, então comecei a entender o conceito espiritual lá do princípio antes de Cristo, quando os Vedas deixaram todo o ensinamento dos nossos porquê, do sentido de caminhar, da conexão com o teu físico, da conexão com o teu mental, da conexão com a tua energia, do realmente porquê que você come hoje o que você come, porquê que você hoje tem os problemas físicos que você tem. Por que você nasceu na tua família? Quais são os aprendizados que você absorveu dentro do teu seio familiar? Isso tudo é conexão espiritual. Isso tudo transcende o que a ciência humana explica. Por que você veio naquele berço? Por que você tem tais determinados problemas e conflitos familiares? Por que você se conectou com a pessoa que é o teu cônjuge? Ou a tua esposa ali? Por que você está nesse núcleo? Por que os teus filhos vieram e foram gerados por você? Isso tudo somente a espiritualidade explica. A ciência humana já até buscou tentar entender isso, explicar, mas é só o espiritual que traz isso. E toda a minha trajetória de vida foi baseada nisso, na busca dos meus porquês. Por que eu estou aqui? Por que os meus pais são assim? Por que eu casei assim? Por que a minha vida é torta desse jeito? E tudo tem um porquê, tem um sentido. Porque se não fosse dessa maneira, eu não estaria hoje aqui sentada com o conteúdo que eu tenho, com os meus amigos. Por que eu encontrei eles na minha jornada? Para estar falando para você.
Isso é espiritualidade. A espiritualidade transcende você ir numa religião, num núcleo espiritual uma vez por semana e dizer que é religioso. Não. A espiritualidade te conecta. Isso é ser espiritualista. Então as pessoas perguntam, qual é a tua religião? Não tenho religião. Eu sou espiritualista, eu sou universalista. Eu acredito no universo e na toda a sincronicidade que ele produz para a nossa vida caminhar na perfeita harmonia que é caminha hoje. E porque a tua vida caminha hoje. E só, é só você começar, que isso a espiritualidade aborda bem. Ter gratidão. Começa a trabalhar gratidão na tua vida que você vai entender como que a tua vida caminha bem hoje. E aí você começa a ter um contexto maior, mais profundo. Olha para o lado, quando você perceber que está ruim para você, olha para o lado, você sempre vai encontrar alguém mais abaixo. E ali, de repente, sorrindo, enfrentando os desafios, persistindo. Isso é espiritualidade. Isso é ser um ser espiritual. É lembrar, como eu disse lá no trecho da passagem, Homens e Espíritos, é lembrar que a morte é uma fase. Os mortos não estão mortos, eles retornaram para casa. E você, aqui, vai terminar essa jornada sem tratar e sem trabalhar o teu lado espiritual? Sem entender o que o teu espírito veio buscar aqui? Sem entender quais são os aprendizados espirituais que você tem que levar para casa? Sem entender a mensagem que você veio plantar aqui, a semente que você veio trazer para a terra? Sem deixar esse legado maravilhoso que está esperando suas ações para acontecer? Eu acho que é isso que é espiritualidade, assim, no meu ponto de vista, amigos. É, eu acho que é bem bacana a visão que a Mari tem de espiritualidade. Porém, a gente está junto, mas a gente vê que tem um ponto de vista diferente. Ela tem uma caminhada longa aí referente à espiritualidade. Agora, eu, pelo que eu me encontrei, do que eu tenho vivido hoje na questão de religião e espiritualidade, eu entendo da seguinte maneira, que é necessário você... É igual uma fogueira. Se você está dentro de um núcleo onde é fortalecido a sua crença diante da espiritualidade, do que você acredita como ser espiritualidade, ali você está alimentando, no meu caso, está louvando a Deus, está em comunhão com os irmãos. Então, isso colocando tipo de quarta-feira, que é o dia que eu frequento, e de domingo, eu estou sempre me fortalecendo. Não que eu precise sempre daquilo, sem aquilo eu não vá conseguir fortalecer o meu espiritual. Mas eu entendo que a cada momento que eu estou lá, eu estou fortalecendo, eu estou me aproximando mais do Criador. A cada quarta e a cada domingo e a cada evento que eu participo dentro do meu núcleo, eu me sinto mais próximo de Deus. Eu consigo buscar mais, eu tenho mais força para ler, eu reforço a questão de estar orando, de estar buscando mais a Deus. Então você vê que tem pontos de vistas diferentes, mas acho que no contexto geral concordamos que o maior de tudo é Deus, não é isso, Mari? A gratidão, né? Como a Mari colocou muito bem. Como o Robson até mencionou, eu também concordo com a questão da necessidade. No meu caso, eu vejo assim, como a busca, né, semanal, diária que seja, é realmente o fortalecimento daquilo que eu acredito. É como se fosse, na realidade, tá regando a minha plantinha. Mas o que eu gostaria até de colocar aqui, o quanto é importante, quando nós trabalhamos como coach, né, com os nossos coachinhos, os nossos clientes, nós mencionamos, óbvio que respeitamos situações que, inclusive, tem pessoas com determinações, com religiões diferentes e pessoas até mesmo que não acreditam. Respeitamos. Porém, colocamos a importância disso. E eu queria até ressaltar aqui, quando muito pequena, eu acredito que eu tinha mais ou menos uns 4, 5 anos, e eu estive em um momento que eu passei na casa da minha avó, um período. E eu me recordo, muito pequena, eu tinha, às vezes, que acordava muito cedo, ficava ao ladinho dela, com a questão mesmo ali de um carinho, de um chamego, o que uma criança não gosta, né? E ali ela estava ali orando, né, do meu lado, e eu não entendia aquilo, inclusive até me cansava, eu acabava dormindo, acordando, e ela orando. E aí, tempos depois,
eu acabei não seguindo totalmente no período, né, a religião em si, a qual minha avó seguia naquele momento. E depois eu me encontrei com a minha espiritualidade, da forma que eu entendi. E foi muito interessante, Robson, que no meu caso eu sentia como se fosse uma sede mesmo, sabe? Como se fosse para beber água, uma sede de entender mais sobre aquilo que eu acreditava, sobre a minha religião, sobre aquilo que eu estava, e fui buscar. E aí, isso anos depois, tempos depois, eu acabei vendo a importância daquilo, porque aquele período que eu tinha ficado afastada, aquele período que eu não tinha tido a minha espiritualidade ali aguçada, entendida mesmo, que eu não tinha estudado, não tinha me aprofundado, né? Naquele momento foi sanando. Então, aqueles anseios, nós pegamos muito os nossos clientes, às vezes, com situações que eles não entendem, que falta algo, né? Como a própria Mari até mencionou, falta algo, e essa pessoa ela acaba buscando isso. E é nisso que nós, coaches, até trabalhamos, porque muitas vezes esse algo a mais, a espiritualidade, ela te aquece, ela te preenche, né? E quando eu falei daquela situação de quando criança, por que que eu mencionei isso? Porque eu quero passar para você, que é responsável, às vezes, por uma criança, que menciona, né, fala alguma coisa sobre a tua crença ou não, mas para saber o quanto é importante. Então, aquelas orações que minha avó fazia quando eu era pequena, elas tiveram muita importância na minha vida. Pouco tempo depois, ela se foi. Mas ela teve muito significado na minha vida. E hoje eu acredito, eu sigo a espiritualidade e ela realmente assim me agrega muito, realmente preenche muito um vazio que eu sentia lá atrás. Para isso, eu queria também pedir aí para a gente soltar um vídeo, para falar um pouquinho mais profundo desse tema. Acho que trazer uma visão, né, melhor para vocês. Do segredo, né? O segredo para estar aqui, um dos segredos é isso, é lidar com o pilar espiritual, é entender que há algo maior sobre nós, como o Robson falou, e que a gente está aqui por algum sentido maior. Esse foi o meu caminho, né? Tem um livro que chama, quando eu
comecei a trilhar esse universo mais holístico, chama O Caminho do Buscador. Ele fala bem isso. Eu passei para encontrar meu pilar espiritual, eu passei por esse caminho de busca que tem a ver. São outras palavras, mas é o mesmo sentido. Que é isso, que é você se conectar. O Robson se sente à vontade ali porque está ali se preenchendo. Né? A Fabíola também se conecta ali porque se sente ali abraçada por aquele, né? pelo núcleo onde ela está, onde ela frequenta. E é isso, é você realmente entender que ali onde você vai, o que você busca, te preenche, te dá sentido, te fortalece, te anima, te reaviva e principalmente te aproxima de você. Eu acredito que Deus não está em lugar nenhum, a não ser aqui dentro de nós, do nosso lado. E Ele está prontamente à disposição para fazer você entender a tua missão maior. Só que se você se fecha para isso, se você se enclausula, se você não tapa os ouvidos à visão e não enxerga mais nada além, não tem como Ele, por mais que Ele queira, mora e faça de você o teu habitat, né? Porque tem uma passagem na Bíblia que diz que nós somos a igreja de Deus. Nosso corpo é a igreja de Deus, então é aqui que Ele faz morada. Então, por que que você se sente longe? Por que que é um Deus tão distante? Se Ele está perto, se Ele quer conectar, se Ele quer te ouvir, te abraçar, então se abre. O quanto mais você se aproxima, eu acho que busca mais a Deus, faz mais leitura, vai fortalecendo o espiritual, você deixa o Espírito Santo habitar em você. Que nem o que a Mari falou, isso eu concordo que seja uma plena verdade. Que quanto mais você busca, você se aproxima do seu Criador, você está apto a desenvolver grandes coisas. Você entende os mistérios que Deus colocou a gente aqui para que a gente cumprir. Porque seria muito vago estarmos aqui, nascer, crescer e morrer. Então a gente tem uma missão para cumprir. Para multiplicar, temos que evoluir, temos que deixar uma mensagem, fazer alguma obra aqui na Terra. Porque simplesmente passar é muito vago. Então, como que eu creio que a gente consiga fazer isso? Quando a gente se aproxima do Criador, está mais próximo, tem a espiritualidade bem alinhada, você consegue desenvolver grandes obras, consegue disseminar conhecimento, consegue atrair pessoas para próximo de si, para que você possa levar uma mensagem de paz, uma mensagem de amor. E para fazer isso, você tem que estar conectado com o Criador, porque Deus é amor. Então, quando você tem isso bem forte, o Espírito Santo atuando em você, dentro de você, você consegue fazer grandes realizações, consegue levar pessoas, levar uma mensagem de positividade, levar as pessoas a ter uma visão positiva do futuro. Que eu vejo que é isso que o coach faz. Antes de conhecer o coach, muitas das coisas que estavam acontecendo na minha vida, eu estava desacreditado. Eu pensava que nunca ia conseguir realizar alguma coisa. E através do processo de coach, consegui melhorar a minha espiritualidade. Hoje eu tenho uma conexão forte com Deus e cada dia eu busco procurar mais, me aproximar mais, conhecer, ler, desenvolver, ter o conhecimento para que assim, quando eu tenho os meus coaches, eu consiga levar essa mensagem para que eles entendam a necessidade de fortalecer esse pilar e automaticamente fortalecer todos os outros pilares da sua vida. Eu queria até colocar também, espiritualidade é tudo. Enquanto final de semana o Robson se encontrava cada vez mais, se aproximava dentro daquilo que ele acredita, eu e a Mari também fizemos um evento, uma participação no MASP, no domingo, e aquilo também é espiritualidade, né? Se conectar, olhar para o próximo, né? Como a ti mesma, amar com o olhar. Aquilo foi espiritualidade, né? Quanto foi bom. Eu saí de lá, Mari, assim, eu saí de lá, gente, vocês não têm noção. Domingo, nós ficamos na parte da manhã. Domingo, 9:30 da noite, 10 horas da noite, eu estava muito ligada. Por quê? Aquilo é espiritualidade. É uma conexão que nós fizemos. Transmitimos amor ali. A espiritualidade, ela está em tudo.
Então, o coach, o que, que ele faz? Ele faz com que você tenha um entendimento, para que você possa, na realidade, ter um discernimento da tua vida, por que, que você está aqui, qual é o teu legado, de fato, como próprios meus colegas colocaram anteriormente. É isso, espiritualidade, ela é tudo. Ela está realmente em tudo, né? É isso mesmo, Fabiola. A gente acabou até respondendo algumas perguntas já, né, no decorrer do programa. A Veranice Maria, de Perus, ela tinha perguntado de que forma eu poderia ter uma comunhão plena no mundo espiritual. Acredito que é isso, o evento que a gente fez domingo, o batismo do Robson no domingo, isso é uma conexão plena espiritual. Isso é você estar caminhando dentro da tua espiritualidade. Não existe um certo e errado, como a Fabíola colocou no começo. Não existe. O que existe é a tua jornada. E na tua jornada, o que vale é você se encontrar. E se encontrar sem pressão, sem tensão, sem exigências, mas livre, liberto, sabendo que o que você faz e o que você pensa e como você age estão em plena comunhão com as vontades, com as leis divinas, com a vontade de Deus. E quem que denomina essas vontades? Aí vai da tua crença, vai da tua cultura, vai daquilo que você trilhou na tua vida, o que você compreende como caminhar, como jornada. Nós que aplicamos o processo de coaching, ou eu como aplico outras terapias holísticas, nós não colocamos religião, né, que foi até uma pergunta aqui da Águida Ferreira, de Caieiras. Posso cuidar da minha espiritualidade sem ter uma religião? Sim. Eu, como eu falo, eu não tenho uma religião. O meu religião, né, o meu religare, é o meu estado meditativo, são as horas que eu levanto pela manhã e faço os meus pranas, o meu mantra, os meus asanas. É a maneira como eu me encontro, é a maneira como eu me sinto grata, porque eu entendo que o meu físico é perfeito, porque eu entendo que a minha mente é saudável, porque eu entendo que as minhas ações vão de encontro ao agrado da força maior que eu acredito. E fazer o que a gente fez no domingo, né, que foi o poder do olhar, se conectar com pessoas, isso está dentro do pilar espiritual, abraçar pessoas, olhar nos olhos dela e identificar que ali também tem almas, tem histórias, tem um contexto. E para você ver como que é, né, Mari? Eu estava lá recebendo amor, que eu estava aceitando a Jesus, e não pude estar com vocês nesse evento, e vocês doando amor, num ato que estava lá simplesmente para levar amor para outras pessoas. Porque quantas pessoas estão andando por aí no local que vocês foram mesmo? As pessoas estão andando e, tipo, às vezes não tem rumo, e tem alguém lá, que nem vocês estavam, preparadas para dar amor através do olhar. Então, eu acho que, assim, quando você reforça a espiritualidade, você se enche do Espírito Santo, você se enche de amor e consegue fazer um evento igual esse que vocês duas fizeram, levar amor para outras pessoas, que eu acho que é tudo isso que o ser humano precisa, é se encontrar com outras pessoas que têm isso para doar, têm amor, têm a paz interior para levar para outras pessoas. Eu acho que é um evento que teríamos que repetir sempre, porque tem muita gente precisando disso, né? E poucas pessoas para fazer isso, para doar, para levar o amor. E o interessante nisso tudo é que muitas vezes as pessoas elas falam o quanto elas gostariam de se doar, de ajudar alguém, de fazer algo. E é tudo muito simples. Então, no domingo, nós estávamos fazendo o poder do olhar, de RIS, né? E transmitindo amor ali, fazendo a nossa parte, aquilo que nós entendemos que é o quanto precisa e quanto fomos validados por estarmos fazendo aquele ato, porque a Paulista, todos sabem, é um local que muitas pessoas acabam se reencontrando aqui em São Paulo para fazer algum tipo de ação, e estava tendo uma ação lindíssima lá, que era apoio sobre a doação de crianças, e quantas pessoas ali estavam precisando exatamente daquilo. Então, eu acho que realmente, assim, tanto o meu trabalho quanto o da Mari, e de outras pessoas, outros colegas nossos, outros coaches que estiveram lá, eles
eu tenho certeza que eles saíram de lá muito gratos, porque a espiritualidade é isso, é ser grata, né? Grato com os atos que nós fazemos, grato com as pequenas coisas, grato com realmente assim, validar que é exatamente o que nós fizemos. E tenho a certeza aí que convido você que quer fazer um ato a mais na sua vida, começa por isso, começa com olhar, começa com abraçar, com um beijo, com a validação, elogio próximo. Quantas pessoas aí não escutam às vezes um elogio, né? E tem tanta coisa para nós podermos elogiar. Isso é espiritualidade. É isso mesmo. Eu tô aqui com... Como que... Era uma das perguntas, né? Como que eu posso me aproximar da minha espiritualidade, né? Eu tenho alguns livros que eu chamo de Minutos de Sabedoria. Dentro do processo de coach, a gente indica, né, a leitura desses livros. Um do que, assim, a gente quer, de praxe, indicar é Provérbios, né? Então, diariamente, Provérbios são 31... capítulos, né? Isso. 31 capítulos, então dá um por dia, você tem ali todo dia, você lê um capítulo para que aquilo te fortaleça, te enriqueça, te preencha. Então, eu indico muito, os meus amigos indicam Provérbios, mas eu tenho outros livros, Minuto de Sabedoria, que é um livro também que você abre ali para se alimentar, qual é a mensagem que vem no dia de hoje. Outro livro... que aí eu sou yogini, né? Então, do Paramahansa Yogananda, que ele também traz ensinamentos dos Vedas, da yoga, dessa prática milenar também. É um mestre que teve aqui entre nós, ensinando essa conexão espiritual. E tenho também o Vigiai e Orai, que foi a leitura que eu fiz agora, Homens e Espíritos, é desse livro. É um livro kardecista. É um livro espírita que eu amo. Ele, quando eu abro, sempre tem alguma coisa. E eu sempre abro aleatoriamente. E tem as parábolas. Eu sempre busco alguma parábola. Eu tenho um livro só de parábolas, que são a maneira como Jesus veio nos ensinar. Foi através de parábolas. Então, para você ver, todos são meus livros. Cada um de um cunho religioso, mas todos trazem uma mensagem única, né? Isso que é importante. E mesmo você não acreditando que tem que estar no lugar, tem que seguir uma religião para fortalecer o espiritual. Acho que isso que tem que ficar bem claro. Porque às vezes muita gente, eu não vou buscar a espiritualidade porque eu não acredito nisso, eu não acredito naquela igreja, eu não acredito naquela religião. Então, às vezes fica sendo como uma historinha, como uma desculpa para não fortalecer o seu pilar. Você vê, você passou por várias religiões, por vários conhecimentos, e está sempre buscando fortalecer a espiritualidade. Então, acho que todos podem fazer isso. Eu não descarto nenhum conhecimento, tá? Eu não descarto nenhum por onde eu passei. Nenhum, eu gosto, alguns eu coloco no mosaico, como a gente costuma dizer, né? Outros não, eu consigo entender a visão de um evangélico, de um católico, de um maçom, de um yogini, enfim, eu consigo entender a visão daquela pessoa porque eu entendo qual é o princípio, né? O conhecimento. E é isso que, porque se todos somos uns, e se a gente para entender a visão do outro, você se enriquece com um ponto de vista a mais. Você começa a olhar por um outro ângulo que para você não existia, e você entende, compreende até onde é o conhecimento, até onde vai o comportamento daquela pessoa. Isso faz com que eu não julgue ninguém, né? Que dentro das seis leis da autorresponsabilidade, que é um dos livros também que a gente indica, tem lá não julgar. Não julgar, e é um dos princípios do mandamento divino também, não julgar. Quem somos nós para julgar o outro? Né? Quem somos nós para julgar quem vai à Meca, quem venera lá, quem venera Maomé, quem venera a Deus, a Jesus, a Nossa Senhora, quem venera Shiva, Ganesha, quem chama Deus de Brahman? Quem somos nós para dizer que o outro está errado e que você tem a razão universal, a lei maior? Eu vinha para cá caminhando e aí conversando com o Uber,
E engraçado, né, que eu comentei com ele, falei, eu, depois de toda essa caminhada, toda essa trajetória, a única coisa que eu consigo entender é que eu só sei que nada sei. Como diz o antigo filósofo, né, como disse o Sócrates, só sei que nada sei, nós somos eternos aprendizes, não podemos ignorar o que bate à nossa porta. O que bate à nossa porta vem agregar. E se ele agrega até determinado momento, você absorve aquilo, aquele ensinamento. Se não, deixa fluir. Ele precisa bater na porta de mais alguém. Se te absteve, deixa fluir, deixa passar. Mas até aquele momento foi útil para você. Então eu não descarto nenhum ensinamento. Eu acho que é importante você aceitar o que a outra pessoa conhece, né? Dentro do que é que a gente conversa aqui mesmo. São três visões diferentes, mas todos buscando fortalecer a espiritualidade. Então, isso que é o importante, deixar bem claro que dentro do coach trabalha o pilar espiritualidade, não é religiosidade. É trazer a atenção da pessoa para a real necessidade de trabalhar o pilar, de fortalecer dentro da crença que ela acredita. Não é que, tipo, vou fazer um processo de coach, ou eu vou virar evangélico, ou eu vou virar católico, ou eu vou virar cartecista. Não, você vai fortalecer a sua espiritualidade, vai trazer a sua reflexão para que você entenda a necessidade de fortalecer o pilar. Foi o que realmente aconteceu comigo. Hoje, domingo passado eu me batizei, porque quando eu comecei o meu processo, eu vi essa necessidade de fortalecer, que era uma coisa que eu não fazia, tipo, não praticava. Eu vi a necessidade, comecei a fortalecer a leitura dentro da Bíblia, comecei a participar dos cultos, e aí tomei a decisão de me batizar, entendeu? Mas eu tomei essa decisão, para mim isso fez sentido. Teve um significado fazer isso. Não quer dizer que vai ser a mesma coisa para você que está me assistindo. Mas, assim, a importância de fortalecer esse pilar, de cada dia mais buscar, entender, conhecer, saber a essência, o porquê de estar aqui na Terra. O que eu vim fazer aqui? Quais as obras que eu tenho que realizar aqui? Então, o único ponto que você vai conseguir entender essas respostas é melhorando sua espiritualidade, buscando cada vez mais conhecer o que, de fato, você tem para realizar aqui na Terra. Porque tem coisas grandes, mas a partir do momento que você não sabe, você não consegue realizar. Então, por isso, a importância de fortalecer esse pilar. Né, meninas? Eu tenho até um livro que eu gostaria de indicar, que é o livro dessa semana. Ele fala, é do Deepak Chopra. Deepak Chopra é um cientista, tá? E ele hoje é um espiritualista. Então, ele defende muito as leis universais. Ele entendeu as leis universais e tem um documentário, vários documentários dele na internet. E ele lançou esse livro, As Sete Leis Espirituais do Sucesso. Então, se ele entende que para ter sucesso você tem que respeitar sete leis, uma ele fala que é a potencialidade pura, a segunda lei é a lei da doação, a terceira lei é a lei do karma ou da causa do efeito, a quarta lei, a lei do mínimo esforço, a quinta lei, a lei da intenção e do desejo, a sexta lei, a lei do distanciamento e a sétima lei, a lei do karma ou do propósito de vida. Então, ele trafega por essas leis e nela ele vai dizendo a importância de você ter a espiritualidade verdadeiramente enraizada, cria base, né? Quando a gente faz o processo de coaching, que a gente trafega pelos pilares, a gente cria base em cada um deles, né? Faz com que você crie as suas bases. A gente trabalha o estado atual, que é o seu presente, e te leva ao estado desejado, que é aquilo que você gostaria que acontecesse na sua vida, né? Os seus objetivos, as suas metas. Então, dentro disso, a gente trafega por todos os 11 pilares. O próximo, por exemplo, que a gente vai abordar no próximo programa é o família. Nós vamos estar falando do pilar parentes, que são pais, nossos irmãos. E por que não trazer também a espiritualidade? Será que não é de lá que vem o nosso berço espiritual? Entendeu por a importância da gente trabalhar os pilares? A gente vai trabalhando um outro, porque todos estão ligados. Todos fazem você alcançar o sucesso, né?
não é isso? E novamente eu tenho ganhos nesse pilar também. Eu acho que eu tenho ganhos. Todos os pilares. E às vezes o coaching, nosso cliente, ele pergunta, né? Mas eu tenho que entender da Bíblia, né? Como é que, por onde eu começo? Ele vai observando os resultados nas pinceladas, naquilo que nós vamos passando com ele. E ele nos pergunta, né? Mas eu tenho que entender para você, né? Que está aí assistindo esse vídeo, essa programação. Eu te convido. Começa pelos provérbios. Os provérbios, eles são tão enriquecedores, né? Eu, na minha religião, naquilo que eu acredito, eu tenho certeza que hoje é dia 25, é isso, né? Quando eu leio, eu tenho um entendimento. A Marilê, o mesmo provérbio do dia 25, ela vai entender diferente. O Robson, lendo, ele vai ter um outro entendimento. Você lendo no mês seguinte, no dia 25, você vai ter uma outra compreensão. E nas nossas sessões, quando nós orientamos você a participar dos provérbios, é exatamente isso. O quanto enriquece a tua vida, o quanto enriquece a tua alma, o quanto enriquece esse pilar espiritual. E nós não estamos pedindo para você ter uma crença, ter uma religião. Não, apenas ler o provérbio. Que tantas religiões, né? Falando agora de religião, tantas religiões adotam ele também. Então, eu convido a você começar pelo provérbio. O provérbio do dia. Eu tenho certeza que ali você vai ter muitas respostas de coisas que você nem imagina. Vai te dar clareza, vai te dar um conforto no teu coração. Acho que a certeza maior é que todos têm, todos, não é possível. Tem, e se procurar, acha, é uma Bíblia em casa, tá? É um livro que todo mundo tem em casa. E se você talvez não tenha o hábito de olhar, ver, abrir, mas tem uma. E lá tem provérbios. Eu queria... Gente, estou chegando já pertinho do final. Eu queria deixar aí um vídeo, né? Depois desse vídeo a gente vai passar a nossa agenda para vocês. Mas assista esse vídeo que vai dar uma imagem do que é espiritualidade para vocês. Vai dar uma emoção, um sentimento, pensamentos a respeito do que é realmente espiritualidade. Percebo quão maravilhoso
coração se agraça. É um oceano, estamos afogando. O céu se une à terra com um beijo apaixonado. Meu coração dispara e meu peito acelerado. Não tenho tempo pra perder com ressentimentos quando penso. Que vídeo é esse, né? Muito. Isso fala sobre espiritualidade, né, gente? Isso é espiritualidade. Isso. Essa é perdão, é amar, é responsabilidade com o outro, é viver a vida com existência, com momentos, que era o que a gente estava falando aqui enquanto o vídeo estava, né, acontecendo. É realmente ter existência na vida. Né, Júlia? Isso é espiritualidade, essa rosa, a Júlia, tudo isso. Bom, eu vou passar aqui nossa agenda muito rapidamente. Hoje o programa voou, né? Foi realmente gratificante estar com vocês aqui. Eu tenho certeza que falar de espiritualidade, na realidade, dá, sei lá, um mês, um ano. Tem tanta coisa aí para ser abordada, para ser mostrada, né? Uma vida. Mas a agenda da Derris, ela está extraordinária. E aí, graças a Deus, estamos com vários compromissos. E eu convido a você, vou passar rapidamente, mas convido a você a entrar no site www.derris.com.br ou pelo Facebook, Derris Desenvolvimento Humano. E você vai ter lá mais detalhes da nossa agenda. Dia 2 de junho, Cine Coach. Dia 3 de junho, esse realmente é um dos fatores que nós estamos aqui hoje. Se nós fazemos parte do coach com a gente, foi através da palestra, né? Do workshop. Nós vamos ter um workshop, mas foi realmente através disso. Então, no dia 3 de junho, dia 10 de junho e dia 17 de junho, eu te convido para você ver a vida com outros olhos. Eu tenho certeza que você vai ser impactado, porque o melhor está por vir. Então, vai lá no site, dá uma olhadinha, www.derris.com.br, saiba das nossas agendas, dos nossos eventos, dos nossos trabalhos. Os programas estão lá. Acompanhe a gente na TV Cinec. Quero agradecer mais uma vez a TV Cinec por essa oportunidade de levar para você desenvolvimento humano integral sistêmico, para você assuntos e trazer pessoas e convidados que fazem você abrir o seu mindset cada vez mais. E a gente fica por aqui, desejando para você um fim de semana maravilhoso, contando com a tua audiência na próxima semana, às 20 horas aqui ao vivo na TV Cinec. A TV Cinec tem um aplicativo, gente. Se vocês quiserem assistir do celular, baixe o aplicativo no celular, no App Store, e lá você consegue assistir direto do celular. Se não, você tem que ir lá no computador, digita tvcinec.com.br para acompanhar a gente, ok? E a gente deseja que vocês sempre coaching com a gente. Obrigada. Tchau, até semana que vem.